Siga, você tá. Pronto, tem um no PT. Você tinha que escapar pra. Au. Thank you. Yeah. O que é? Você era Deban? É fixe. Vamos lá, arco mais 8. É alguém que mata aqui este demônio. Olha só o Soldier Spider aqui. Duas. Falhar com mais 8. Sucesso, vamos. Todos falharam. Seja, venha para mostrar uns eventos mais novos. Foda-se, falhou. Focas com mais 8. Tenta zero mais 8. Seja, tem calma. Ah, tem ganho. Yang. Acertou! Ai, que merda! Acertou! Oh, Nossa Senhora! Esquece de subir à torre, é o mínimo. E eu ando às aranhas. Às aranhas. Certeza. Nunca ia até ao fim. Acordava de manhã, vinha lá e esta merda estava down. Aqui não. Ah, não experimentei neste, mas este vai ter que... Vai ter que ficar desligado hoje, já ficou ligado de noite. Pronto, agora vai ter que ficar desligado. E deu-te dar montadas, não dá? Ah, sim senhora. Isso, mas dá. Ai, afinal são boas. Estou a ver aqui à week. Queixas. Amanhã alguém tem tarde para subir. Eu também, certo. Ah pá, eu apanho e apareço no TS e vamos. Agora vai ser rotina, pelo menos uma ou duas horas por dia a subir. Preciso muito ter ouvido. Vai ser incrível aquilo. Eu estou a nível. Ah, vou tentar mais 7 os colares, please. Acertou o de vento. Falhou de fogo. Tem que ser, tem que ser. Vou tentar uma garra para mais 7, vamos. Vamos. E é de 65, né? Falhou. Ah, caralho! Mais uma. Quanto é que dá para ler uma pulseira de água? Vamos lá. É isso. Está mesmo por rodar, não tem nada. Foda-se, mano. Estás a brincar, farias 3 garras para mais 7. E depois foda-se o jogo. Jogo doente. Este aí, oh, chau. Acertei um item. Olha, falhei uma chacra para mais 6, está a ser um mimo. Última chacra mais 7. Vou tentar mais 8. Snake Tail e Osta. Acertou. Ui! Mais um item para o vídeo. Ai não! Meti 3 garras mais 6.
com... Caralho, mano. Vá, primeira garra. Vamos lá. Complemento alguma garra mais 8. É que já nem subo mais. Ó, primeiro acertou. Valeu para mais 8, filha. Não tenho mais nada, pessoal. Vou botar uma cena para o meu par, se calhar. Tenho 3 contas. Preferia uma garrafa mais 8. 7, 7, 7. Vamos. Acerta para mais 7. Vamos, caralho. Padinho. Falhou o carro para mais 8. É. Zé, já consigo negociar com o meu chefe. Não é? Não sei o que é que aconteceu, mas. Falhou para mais 8. Eu nunca na vida. Isso onde é que se dropa? Na cidade 1, nas Mijun, Yanjun, essas cenas arqueiras. É. E, oh mano, isso é que é farm. Dropa junto, das capa a capa logo. Foda-se. Armaduras, ok. As tesouras valem que fode, portanto, primeiro tesouro. Vou tentar uma magia mais 8. Mais acertei o caralho, vamos! Peraí, o que é que eu tenho? Não existe, essa palavra. Vou tentar um ódio para mais 7. Ah, falhou. Quanto é que vale as armas 75 mais 9? Foda-se, pá! Com o banana estavam no chão essas? Pau! Isto é que são subidas já antigas para, para isto. Oh, já está tudo. Deixa que creio. Creu. Falta a passe, não é? Foda-se. Yeah, vou ser eu que vou dropar. As vezes. PP. Vou ser eu, meu. É. Neste grupinho horrível. Bota. Isto se não morrer primeiro. Yeah. Mostra. Finalmente, depois de quê? Aos anos, meu Deus, aos anos. Diz, mano. Eu dropei um mal, não. Pode ser um mail que quiseres, mas não tem nada a ver isso. E fui eu que sugeri, Pepe, olha lá matar o gajo. Olha mal, não, foi mais, Pepe, vai lá matar um gajo. 5 minutos depois. Uma alma. E pronto, fez uma alma feliz com uma alma. Sim, sim. Pois é que eu estou sem... Pulseira, colar e brinca. You have to set up your magic. Ele não dropa, né? Yeah. Pronto, agora vais a my account. Caralho, agora vou meter colares de vento mais 8. Estou tão contente. Saddler, botas? Tenho 4. Please contact... Ah, estás a ver? Olha. Ui, tu ainda não fizeste isto? Fusion Storage? Que é isso? É para o que tinhas no global, no armazém, passa para este. A sério? Não, não fiz isto. Ih, mano, se calhar tinhas merdas no armazém. É espacial, então. É só clicar aqui. Tens ID e password e caralho. Já podes entrar pelo da GameForge. Podes entrar pelos dois. Só que agora, para completar mesmo o processo de eliminar a Steam, tens que mandar ticket. Mas já está completo. Já podes sacar só o cliente da GameForge e logar. Só que mesmo assim vais ter acesso ao item shop. Pronto, até pô.
Sim, está tudo direito, só precisas agora mandar o ticket. Falhou para mais 8 o colar de relâmpagos. A mim também falhou o de vento agora, mas acertei um. É, uau. Já abriu o colo da sombra, não. Kindra, é o teu turno. Por favor, mais 8. Por favor, mano. Olha, também. Desculpa, algum item? Para aí, mano. Deixa eu só organizar. E pulseira mais 5. Ah, pus 2 platinas mais 6. Olha lá. Excursão até Vigo. Vamos. Olha, já tenho um colar. Nice. Armadura de 54 mais 7, valeu. 3 tristes tigres. Vou tentar para mais 8 um maço preto. Acertou! Parabéns! Yes. 3, 2, 1, go! Hello! Oh não, fui ao meu lobby. Falhei a platina manchete. Another one. Acertou. Me gusta. Tentar mais 8. Me gusta, mano. Errando, me gusta. Old school. Bitch. Pá! Falhei para mais 8. Filha da puta! Que nervos. Ando com azar da pipa aí. A tua blog. Por favor, dê-me sorte. Falhei um colar de prata. Colar de prata. Acertei o último e tenho o extra. Ah! Vês? Vês isso? Mostra. Já não consigo encontrar. Ah, falhei. Pronto. Lá está. Falhei para mais 7, agora é mais. Shuriken mais. Jesus. Isto aqui é um pesadelo. Juro, isto é um pesadelo. Nightmare! O que vale é que eu troco pergas com uma vaca, galera. Zé, o Ruben nunca tinha visto a cara do Moraes. Cara do Moraes? Foi uma novidade. Eu também nunca vi. A sério? Olha outro, olha outro. Ah. Não dá aí? Eu estava a ver essa stream ao vivo, por acaso. Por acaso? Por acaso. Mas mesmo só por acaso, não é? Manda aí, manda aí. Espera. Ih, que curioso, está a usar. É curioso. Este é o que eu já conheço desde que ando na escola. Curioso. Tupas. Vou fazer um adicionar. Acertou. Sobraram 2. Me gusta, me encanta. Agora é o quinto extra. Esta cena é que me assusta. Isto é que me assusta. Ai, quinto extra. Não me iludas. A gente precisa do teu apoio. Vá lá. Eu sei que és da categoria B, que é a categoria dos burros, mas tu consegues, vá.